operário transformado de servidor, a prefeita se esqueça. Muita calma agora com o pessoal da escadaria. Pessoal da escadaria aí, ó. Tá bom? Ô pessoal, já tá tomado lá dentro. O pessoal não ficou a cara do povo. Ô pessoal da escadaria. Vamos dar uma recuada aí, não tem necessidade disso. A voz do povo aqui fora. Sem arremessar coisa. Retira o povo ao passo. Retira, retira. Retira, retira. Pessoal que tá aí na escadaria, calma que já ocupou o plenário. Calma que já ocupou o plenário, tá suspensa a sessão. Desce, vamos ocupar aqui a praça e a rua. O plenário já tá ocupado e a sessão tá suspensa. Vamos descer aqui. Vamos descer que já ocupou o plenário na Câmara. Vamos estar junto, o pessoal já parou ali na escadaria, a movimentação. Mas nós temos um servidor